Produção Milícia da Imaculada. Nesse mês de junho, dedicado ao Sagrado Coração de Jesus, somos convidados pela Igreja a experimentar o infinito amor de Deus por nós. Na encíclica Deus Caritas Est, Deus é Amor, o Papa Bento XVI cita esta afirmação da primeira carta de São João. Nós conhecemos o amor que Deus nos tem e nele cremos, para indicar que na origem da vida cristã está o encontro com uma pessoa. Deus se manifestou por meio da encarnação de seu Filho, fazendo-se visível nele. Na relação com Cristo, podemos reconhecer quem é Deus. Mais ainda, o amor de Deus encontrou sua expressão mais profunda na entrega que Cristo fez de sua vida por nós na cruz. Ao contemplar seu sofrimento e morte, reconhecemos o amor sem limites de Deus por nós. São João destaca: tanto amou Deus ao mundo, que lhe deu seu Filho único para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Os santos praticaram o amor de forma exemplar, mas dentre eles sobressai a Virgem Maria, Mãe do Senhor e espelho de toda a santidade. Maria mostra-nos o que é o amor, de onde este se origina e recebe sem cessar a sua força. Consagremos-nos a Maria, pedindo-lhe: Mãe, mostrai-nos Jesus, guiai-nos para Ele, ensinai-nos a conhecê-lo, a adorá-lo e a amá-lo. Amém. Unidos pela fé, juntos com o Frei Sebastião Benito Coalho, renovemos a consagração a Nossa Senhora. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria, eu renovo hoje e sempre a consagração de todo o meu ser, para que disponhais de mim para o bem de todos. Somente peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, cooperar fielmente com a vossa missão de construir o reino do vosso Filho, Jesus, no mundo. Para isso vos ofereço minhas orações, sacrifícios e ações. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja e por todos quantos são a vós recomendados. Pela intercessão da Virgem Imaculada, Nossa Mãe, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.